dia a todos. Eu vou começar a apresentação dando um breve relato para vocês do que a Fundação Getúlio Vargas vem desenvolvendo nesses últimos 8 anos na África. A gente vem trabalhando muito com projetos de agroindústria e o ano passado nós começamos também com um projeto na área de saúde. Já são 15 países, como eu falei, na América do Sul, África, basicamente naquela região tropical do planeta, entre os dois trópicos de Capricórnio e Câncer. São 7 países na África. E a ideia tem sido desenvolver desde o estudo de viabilidade, passando pelos projetos executivos, projetos de engenharia, estruturações financeiras para viabilizar esses projetos e a captação. E depois a gestão da implantação. Ou seja, a gente considera que desde o início do trabalho nós percorremos todos os caminhos até ter certeza que o projeto será um projeto concreto, vai ter um resultado concreto lá na frente. A gente evita, o que nós até brincamos isso dentro da fundação, produzir papel, produzir estudo somente. Bom, hoje me convidaram aqui para falar de um projeto relativamente novo que nós estamos implantando, chamado Infraestruturas Produtivas. E aí eu queria iniciar com uma comparação entre África e Brasil, ou entre África e mercados que você... E aí eu digo África, não toda África, mas digamos assim, a maioria dos países africanos, né, onde você tem demandas latentes com o mercado brasileiro, que você já tem uma demanda definida. Então toda obra de infraestrutura aqui no Brasil, né, de uns anos para cá, é feito em cima das demandas que existem. Então, uma ferrovia, uma estrada, um porto, é tudo objetivando atender uma demanda já existente. Isso, no passado, não existia. Isso até recentemente. No Brasil tem se planejado assim. Te lembra que a Ferrovia Norte-Sul, né, quando ela foi inaugurada, aliás, antes de ser inaugurada, quando ela foi prevista, não tinha demanda nenhuma, né? Então essa ferrovia foi construída esperando uma demanda futura que hoje está começando a aparecer. Então agora é diferente, agora você entende a demanda e vai buscar a infraestrutura necessária para atender essa demanda. Na África é diferente, na maioria dos países você não tem essa demanda existente, você tem o que nós chamamos de demandas latentes. Você tem aquelas necessidades que ainda não foram atendidas. Então, muitas vezes, você não consegue estabelecer uma ligação entre a infraestrutura com a demanda latente. Deixa eu ver aqui. Vou ter que mirar isso para onde? Para lá? Bom, vocês puderem trocar para mim o slide. Tá, aí. E apareceu aquele bonequinho ali de binóculo, justamente para mostrar que a infraestrutura na África, a gente tem que já olhar com um prisma diferente. Então a ideia nossa aqui, como nós chamamos de infraestrutura produtiva, é olhar o investimento em infraestrutura, né, para um projeto produtivo. Então aqui, eu tirei isso aqui de uma frase do Banco Mundial. Basicamente diz o seguinte: as demandas de infraestrutura não são trazidas pelo mercado, mas sim pelos governos, né? Os governos têm essa responsabilidade de trazer o desenvolvimento, de trazer a infraestrutura. Muito bem. O que seria o conceito de infraestrutura produtiva? São aquelas infraestruturas que sustentam cadeias de valor. Então, ao invés de eu pensar numa hidrelétrica, e o que acontece isso? Às vezes eu vou fazer um investimento de uma hidrelétrica num determinado país da África. Muitas vezes eu não tenho essa demanda por energia elétrica naquele momento. Então eu tenho que pensar em exportar essa energia para um outro país,
ou trazer uma indústria para utilizar essa energia, ou eu tenho que pensar de alguma maneira para viabilizar, para justificar esse investimento em infraestrutura. Eu dei esse exemplo aqui de uma hidrelétrica, uma termoelétrica, mas isso serve também para uma estrada, uma ferrovia, um porto. Então a gente chama de infraestrutura produtiva tudo aquilo que você consegue adequar a uma cadeia de valor. Outra coisa, seria também uma estrutura que você consegue trabalhar com project finance, né? Ou seja, você consegue estabelecer uma receita para esse projeto. Então, mais uma vez, eu consigo no projeto, por exemplo, estabelecer um fluxo de caixa sustentável, eu consigo trabalhar com um off-take agreement para aquele produto que eu vou estar produzindo. Então eu consigo produzir um projeto que vai parar em pé. E qual é o objetivo desse conceito de infraestrutura produtiva? Então o objetivo é desenvolver a cadeia de valor competitiva, né? Porque eu não consigo montar uma cadeia de valor se eu não pensar na infraestrutura. Então eu preciso desenvolver uma cadeia de valor competitiva e fomentar o desenvolvimento regional, né? E aí eu tenho promoção de geração de empregos, né, distribuição de rendas, todos aqueles benefícios sociais que nós temos, né? E também eu contribuo, se eu tenho um projeto produtivo, eu contribuo para o pagamento dos investimentos que eu vou contrair. Então aqui tem um exemplo mais claro disso que eu estou falando para vocês. Esse exemplo aqui é uma cadeia da soja, né? Então aqui vocês podem ver no slide que eu tenho desde a produção, da originação da produção do grão, da soja. Eu tenho aqui os insumos, né? Eu tenho a produção dos insumos que vão atender essa cadeia de produção. Eu tenho a parte de fertilizante, agroquímico, semente, tudo aquilo. Eu tenho estocagem, armazenamento, eu tenho logística, né? Eu tenho todo um trabalho de infraestrutura que eu tenho que ter para viabilizar essa cadeia de valor. Então eu só vou deixar essa cadeia de valor competitiva se eu tivesse infraestrutura disponível. Então, portanto, se eu quero desenvolver um complexo de produção de soja num país da África, e que isso vai ser uma cadeia de valor a ser desenvolvida nesse país, eu não tenho essa infraestrutura, eu tenho que pensar em ter essa infraestrutura. Senão o que vai acontecer? Eu não vou ser competitivo. Não adianta nada eu ter terra, eu produzi um complexo de produção de soja. Vou dar um exemplo aqui. Hoje, um complexo desse, ele se torna viável com mais ou menos aí 1 milhão de toneladas ano de grãos de soja. Vou precisar aí, talvez uns 280, 300 mil hectares. Muito bem. Se eu colocar isso em num local que eu não tenho logística, como escoar essa produção, porque aí eu vou produzir óleo, vou produzir farelo, eu não vou me tornar competitivo. Esse meu empreendimento possivelmente vai ter problemas de rentabilidade. Então eu vou ter que ter ali uma infraestrutura logística para escoar esse material. Se eu não tiver o fornecimento de energia, eu vou ter problema, energia competitiva. Se eu não tiver, eu vou ter gente trabalhando, eu vou ter uma massa de pessoas trabalhando. Se eu não pensar em fornecimento de água, esgoto, saneamento, eu vou ter problema. Comunicação, né? Eu tenho que pensar na infraestrutura de comunicação. Então tudo isso são infraestruturas que vai viabilizar minha cadeia de valor. Só lembrando a vocês que a gente trabalha nesses 7 países, esses 15 países aí, 7 países na África, sempre com um conceito de produção competitiva. A gente tem um conceito seguinte: não adianta nada eu ter um projeto que eu sou competitivo só no mercado interno. Eu fico muito frágil. Eu preciso garantir que esse meu fluxo de caixa, ele está trabalhando com preços internacionais. Ou seja, eu estou produzindo um produto em algum país da África, eu preciso ter certeza que eu sou competitivo no mercado interno, porque às vezes eu tenho externalidades daquele mercado que me proporciona isso, quer dizer, o preço pode ser mais alto no mercado interno. Como a África é grande importador de alimentos, isso é normalmente o que acontece. Mas eu tenho que ter certeza que se eu quiser competir com o mercado internacional, eu vou ter condições também. Porque isso muda, e está mudando muito rapidamente na África. Então, todo projeto produtivo que nós trabalhamos,
a gente tem que ter essa certeza que ele seja competitivo internacionalmente. E para isso eu preciso ter uma infraestrutura adequada. É de fundamental importância. Então aí vem o conceito da infraestrutura produtiva. Então, olhar para a África, a gente tem que começar a olhar projetos produtivos de uma maneira diferente. Ou você já procura algum lugar que já tem essa infraestrutura disponível, ou você constrói, né, todo um trabalho para que deixar essa infraestrutura disponível. Bom, o que eu tenho aqui de benefícios com isso? Quando eu penso assim, dessa maneira de infraestruturas produtivas, né, eu estou alinhando o desenvolvimento da cadeia de valor com o desenvolvimento da infraestrutura, isso eu trago uma série de benefícios para o país que adota essa postura. Então nós temos aqui alguns exemplos que eu dei aqui, não se esgota aqui, mas eu tenho uma aceleração do desenvolvimento, eu tenho uma geração de empregos, redução da pobreza, todos os benefícios sociais, transferências de know-how. Quando eu falo em infraestrutura produtiva, e que eu tenho uma infraestrutura, não é só construir a infraestrutura, só a estrada. Estou falando de projetos produtivos. Estou falando de transferência de know-how, de tecnologia, de capacitação, de treinamento. Eu tenho diminuição das importações. Então, eu dei um exemplo aqui de alimentos. A África é um grande importador de alimentos, né? Eu acho que deram os exemplos aqui para nós bastante interessantes, né? E eu ganho competitividade. Para o país que está participando desse esforço, eu cito aqui o Brasil, claro, tem ganhos aí, porque eu estou incrementando a minha balança comercial, as exportações, economia, mas principalmente eu estou aumentando a oportunidade de empresas brasileiras se relacionarem com empresas africanas. Eu acho que a gente teve vários exemplos hoje cedo, é uma coisa que nós acreditamos também aqui, aí eu só coloco um parênteses. A gente acredita que o empresário brasileiro, claro, ele está começando a olhar a África como uma grande oportunidade, mas necessariamente ele tem que olhar com o parceiro africano, desenvolver o mercado africano com o parceiro africano. Tem muitos empresários africanos aí aptos, prontos para parcerias com o Brasil. Bom, isso até aqui tudo bem, eu acho que tá claro a questão da infraestrutura produtiva. Agora vamos pensar como viabilizar isso, né? Então, como estimular, como dinamizar esses projetos de infraestrutura produtiva? Bom, normalmente em um projeto produtivo eu tenho lá todo o fluxo de caixa, tem o CAPEX, tem o OPEX, né? E aí tudo isso tem que parar em pé, ou seja, eu preciso ver esse projeto como um projeto lucrativo, né? E normalmente, quando eu vou fazer um project finance, eu me deparo com CAPEX, que é com os investimentos. E aí eu divido em dois. Eu tenho aqueles investimentos que eu trago como financiamento, né? E tenho aqueles investimentos, e aí financiamentos que eu vou buscar com, normalmente com o Exim Bank ou com o DFI, alguma coisa assim. E eu tenho aqueles outros investimentos que são taxados de gastos locais. E normalmente esse é o grande entrave dos projetos, porque muitos países na África não tem como financiar esse item gastos locais. E normalmente um Exim Bank se preocupa em financiar aqueles itens de bens e serviços que são exportações do país para o outro país. Isso é normal em qualquer Exim Bank, o BNDES nosso não é diferente. Muito bem. E aí tem projetos, quando você se depara com os gastos locais, tem muitos projetos que ficam parados, né? A gente está trabalhando com alguns projetos que simplesmente pararam porque você não tem a definição dos gastos locais. E aí outros a gente consegue resolver por várias vezes, mas dá muito trabalho. Então esse é um, digamos assim, é um dos principais entraves de desenvolvimento, financiamento, né, de projetos na África, são esses tais de gastos locais. Então, o que nós estamos trabalhando? Na criação, isso pode ser feito para um país ou para um bloco. No caso aqui do exemplo, nós estamos trabalhando com um bloco da CPLP, tem um apoio da CPLP, mas isso pode ser feito também para um país individualmente. Então, qual é o conceito? Eu tenho um fundo que eu estou chamando do fundo catalisador. O que nós estamos desenvolvendo agora? Esse conceito desse fundo catalisador. Por que o nome catalisador? Isso vem da química, né? Porque ele vai
vai dar a reação química necessária para esse projeto ser financiado, ser estruturado financeiramente, né? Então, esse fundo catalisador, ele vai fazer o papel de financiar os gastos locais. E aí você começa a abrir novas possibilidades para viabilizar vários projetos na África. Como seria a estrutura desse fundo? Você tem um projeto aqui, normalmente você vai precisar de 70%, dependendo do projeto, 80%, 85% de financiamento de bens e serviços de um Exim Bank. E o restante você vai precisar para os gastos locais. Qual a ideia? Então nós estamos trabalhando para que no projeto, nesse país ou nesse bloco, a gente crie esse fundo. Então esse fundo que vai ter o objetivo de fornecer financiamento, gastos locais, moeda local do país, né? Se eu estou em Angola, em Kwanza, se eu estou em Moçambique, é Mitical, enfim, qualquer outro país, eu posso financiar isso com moeda local. Muito bem. Esses 70%, 80%, o objetivo é financiamento de longo prazo, e esses gastos locais, através desse fundo catalisador, eu posso financiar via equity, ou seja, via capital direto com participação no projeto, ou via debit, via um financiamento. Não tem problema, esse fundo vai ter as duas vertentes. E aqui, a ideia interessante é que esses projetos, com esse conceito de infraestrutura produtiva, os que nós já estamos trabalhando, né, como ele é, esse fundo catalisador, ele permite você incrementar a alavancagem do projeto, ele tem um retorno muito interessante. Não tem nenhum projeto, isso é uma informação que eu passo para vocês, nós temos 75 projetos, não tem um projeto com taxa interna de retorno menos de 20%. A ideia é a gente trabalhar no nível de acima de 30%, para ser uma atratividade. E por que que isso é bom? Porque normalmente esses projetos, você depois deles estiverem maduro com essa atratividade, você tem opção de fazer uma oferta pública de ações no mercado, né, o famoso IPO, e aí você faz um upside, você faz com que esse projeto acaba tendo uma valorização bastante interessante, você faz com que o projeto pague essa dívida contraída, quer dizer, o país olha para isso de uma maneira sustentável, então ele sabe de uma maneira clara, eu estou investindo num projeto produtivo, estou investindo numa infraestrutura para atender esses projetos, para atender o desenvolvimento dessas cadeias de valor, e lá no longo prazo, isso pode acontecer em 10, 15, 20 anos, com todas as receitas que eu vou gerar, todos os benefícios financeiros que eu vou gerar com esse projeto, eu vou pagar esse investimento. Então essa é a ideia, é que a gente passa a ter uma estruturação financeira, né, muito mais assertiva, muito olhando muito mais de como ela vai poder ser paga, ser liquidada, do que simplesmente fazer um empréstimo para desenvolver uma infraestrutura produtiva, que isso vai ficar na conta do país, sobrecarrega suas contas e depois lá na frente eu fico com limitação de projetos, né? Então, às vezes eu tenho lá, o país tem uma capacidade de endividamento de X%, esses projetos começam a entrar, se ele não tem uma visualização clara de como ele vai pagar esse retorno, ou via imposto, ou via um upside, ou via participação no projeto, enfim, isso tem vários caminhos aí para se desenvolverem, ele fica limitado depois do seu desenvolvimento. Então essa é a ideia, abrir e diminuir essas limitações. Para isso a gente adota sempre um modelo de 5 fases, né, em que a gente tem um parceiro trabalhando em conjunto para desenvolvimento desses projetos de infraestruturas produtivas. Nós temos eu posso citar aqui, a gente tem um projeto importante em Moçambique chamado Fundo Corredor de Nacala. Esse projeto é um projeto que tem como principal objetivo produzir o pacote tecnológico agrícola para Moçambique. Nós estamos falando aí de sementes, estamos falando de agroquímicos, nós estamos falando de fertilizantes, de treinamento, capacitação, estocagem, um fundo social para
para financiar pequenos produtores. É um projeto bastante completo, eu não vou me estender aqui, mas ele tem um pouco, né? Você olha, ele é todo feito, é todo projetado dentro dessa lógica, né? Ele se paga, o projeto tem um fluxo de caixa que paga todo o investimento contraído. Nós temos aí investimentos de infraestrutura, inclusive dentro desse projeto, e ele se paga em questão aí de 12, 13 anos, dependendo da velocidade que a gente adotar, ele vai se pagar todinho. O que é isso? Por que isso é bom? Porque no final das contas, o governo moçambicano está olhando para esse projeto e dizendo assim: bom, em 13 anos, 14 anos, eu vou pagar todo esse investimento que eu contraí, e nós fizemos toda a estruturação financeira para que ele se pague nesse período. Ou seja, o governo não coloca, de fato, nenhum capital, não onera o governo moçambicano com capital, ele não precisa tirar esse dinheiro das suas reservas para pagar esse serviço da dívida, porque o próprio projeto está pagando isso. Então, esse é um novo conceito, a gente acredita que é um conceito que vai perdurar até para fazer frente com outros projetos de infraestrutura de outros países que a gente tem percebido que está entrando muito agressivamente na África. Então é um modelo que eu acho que o Brasil pode se dar muito bem. É isso que eu queria apresentar hoje para vocês. Obrigado pela atenção.